Meu Deus, eu quero chorar. Tem que soltar? Não, eu não tô. Gente, olha isso! Olha o meu quarto, Chico! Chico! Desgraçado! Desgraçado! Olha o que você fez no meu quarto, Chico! Chico! Meu, olha o controle! Meu, não dá, eu vou devolver esse fio. Oh, não tem mais condições! Não tem! Olha a minha cama! Olha a minha cama! Meu, é um demônio! É um demônio, Chico! Você é um demônio! Olha o que você fez no meu quarto! Gente, eu vou embora. Juro, eu vou fechar. Eu vou fechar a casa e vou embora. Eu vou embora, Ariel. Ariel, você tá vendo isso? Ariel, você...